Olá, do YouTube, tudo bem com você? Aqui é a Júlia e estou fazendo uma escola. Você sabe o que é isso? Não? É TikTok. O que você está fazendo, Júlia? Deixa no caderno. A casa. Como é o para a casa? Como que você vai fazer? Eu preciso escolher a bolinha e eu vou estar fazendo aqui, ó. A bolinha de papel que você come. Você sabe que se for procurar pro outro pra cima? Dá pra fazer. Mas hoje não quero. Não quer não? Olha lá, dá tchau pra titia, Rebeca. Dá tchau pra titia. Tchau, pessoal. Pessoal, tchau. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah. 还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见啊，到你。你可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手，把一 Eu 切 gostei 都 de 给 uma porque derrama a bolinha tudo. Gostou desse muito olhar, com desenho ainda. Tchau, galerinha. Um beijo. Até o próximo. Esse é meu canal. E siga o meu canal, hein?